a lembrança do diálogo que não precisa de palavras, a lembrança do olhar que fala por si só, a lembrança do toque das mãos que se entrelaçam, a lembrança do suor das mãos que se intimidam, a lembrança da arte, expressão do amor, a lembrança da provocação, lida como o próprio amor, a lembrança das cartas, expressões de sentimentos fora da fala, a lembrança das estrelas, símbolos da própria lembrança. Volta, espera, pá.